Todos que não puderam participar da solene da liturgia,
certeza. Fisicamente, vocês não puderam estar aqui, mas Nosso Senhor foi até vocês. Ele está fazendo com que vocês, neste momento, estejam muito unidos a nós. Porque a unidade não é feita apenas da presença física. A unidade é feita também dessa união de corações, do Espírito que nos une, que é o Senhor Jesus, através do seu Santo Espírito. Então, vocês estão junto conosco, participando da nossa fé. Porque todos os sofrimentos, as dificuldades pessoais que vocês vêm passando, sejam amplamente recompensados e unidos aos sofrimentos de Cristo pela redenção. Deus abençoe. Ficamos aqui, dia de Nossa Senhora do Carmo. Amigos da HiperTV, blog Últimas Notícias, programa na TV com Wesley Muniz. É um prazer de falar com esses, não posso dizer amigo, Padre, fala pra gente um pouquinho dessa preparação, dessa organização toda da festa, do conjunto da paróquia, né? E tá uma festa belíssima, organizada, tá bom. Eu penso, olha, pra mim, nesse... Agora já 12, ficaram 3 meses que eu estou no carro. 3 meses. Então, eu vejo que a equipe é muito boa, que a gente formou, eu não estou trabalhando sozinho. Você faz parte dessa equipe, você tem secretário, né, que nos ajudou muito. Então, tem uma equipe da paróquia, que está aqui algum mês, um conselho para exatamente para fazer a pele. E eu vejo o seguinte, as graças renomadas que vieram pela gente, nossa, ela foi muito grande. Eu vejo um milagre, toda essa coisa linda hoje, não é verdade? Então, eu falo assim, foi muito trabalho, aonde o povo se entregou muito, muita vida. Não foi o Padre Alex que assumiu a função. Foi bom. Aí a comissão de teste, aí, o pessoal assumiu para valer. Foi assim, o pessoal assumiu a festa. Então, eu vi a graça de Deus agindo e eu tenho muita esperança. Qual a esperança que eu tenho, essa? Que ainda nessa festa vai acontecer muitas conversões, muitas libertações. Eu tenho certeza de vindo pelas mãos de Nossa Senhora. E ó, para quem não acompanhou a festa, posso dizer aqui para vocês, a festa começou no dia 12 e se encerrando hoje no dia 16. Já passaram por aqui Caminhada de Emaús, Adilson Salles, Frei Zeca, Banda Help, Cosme, Israel Lacerda, Francisco Marques, Cesário Ramos e Gabriel, e hoje logo mais Aline Brasil. Gente, tá demais, parabéns. Cara. Sorteio do print, né? E depois sorteio. Depois o sorteio do nosso show de prêmios. Então vamos filmar. 7 prêmios. E já soube com o padre, né? Ele já me soprou aqui que agosto já começa a preparação da festa do Rio. Então, gente, vem pro Carmo, vamos ajudar a paróquia. Tudo que está sendo arrecadado durante a novena, durante esses dias de festa, vai ser para a reforma do nosso altar. Tem os parceiros aí. Temos os parceiros aqui que ajudaram, né, aqui na igreja. Farmácia Gomes, Raço Carmo, Açougue do Dalmo, Estilo G, MC O Popular, Casa Arthur, Multimarcas, Mega Fruit, Iels, Regimento Boutique, Lecão, Ótons, Circuito da Moda, Tia Eva, Escritório de Contabilidade Cidade Bela, Perfumaria Saúde e Beleza, Salão Masculino do Luiz, Presentes e Companhia, Superação, Olimpo, Estúdio de Pilates Ana Clara, Indústria Paquequé, Angélica Brito Consultoria, Pousada e Restaurante Vale do Sol, Life Med, Dignet, Barato Demais, Drogaria do Mazinho, Silveira Drogarias, Açougue Central, Articor e WWL. Obrigado vocês, apoiadores, que ajudaram para essa festa acontecer, né, Padre? Muito obrigado. Pai, aqui meu obrigado e a bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E agora nós vamos encerrando aqui. Logo mais, tem mais, a gente volta de outro ponto da cidade e vamos agradecer aos nossos parceiros. Sumi City, TV Interativa Nova Friburgo, Blitz News Nova Friburgo, TV Caravelas e Ipatinga, Minas Gerais, TV Pedra Branca, Florianópolis, Santa Catarina,
TV Criativa, Caruaru, Agreste de Pernambuco, Liberdade TV, Cascavel, Paraná e realização Hiper TV, comunicação e entretenimento, diferente de todos, igual a você. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso, receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, toda a Santa Igreja. Socorra-nos, ó Pai, a humanidade do vosso Filho, que ao nascer da Virgem Mãe não diminuiu, mas consagrou a sua integridade, e fazei que ele, apagando os nossos pecados, nos tornem agradáveis nossas oferendas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Na festa de Nossa Senhora Virgem do Carmo, celebrar os vossos louvores. A sombra do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho único e, permanecendo virgem, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, Senhor nosso. Os anjos cantam vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associarmos a seus louvores, cantando a uma só voz.
nós te recebemos. Somos teus filhos, e é uma honra muito grande, porque esse santuário te pertence. Ó Virgem do Carmo, ó Virgem das Graças. Se a gente pudesse parar o tempo nesse instante e viver um pouco mais esse momento, um momento tão especial em nossas vidas. Terminamos ontem a sua novena. Foram dias maravilhosos, uma homenagem mais linda do que a outra. E a senhora ali, recebendo de cada um de nós os nossos clamores, as nossas dores, os nossos pedidos. Eu tenho certeza que neste instante o seu coração diz: que bom que vocês vieram. Hoje, mãe, é o seu dia. E eu me ponho a pensar por que um dia especial para a senhora. É como se reverenciássemos Jesus somente na noite de Natal. Mãe, seu dia são todos os dias. Sua hora são todas as horas. Seu momento, mãe, é agora. E hoje, humildemente peço que a senhora interceda junto a Jesus para que ele possa visitar os hospitais do mundo inteiro, mãe. Mas principalmente o Hospital Nossa Senhora do Carmo, porque ali estão vários irmãos nossos que dariam tudo para estar aqui hoje, mãe. Mas tem fé. Jamais perderam a fé, porque sabem que através da senhora eles terão o que tanto procuram: a paz e a cura de seus males. Peço humildemente a Jesus que ele toque cada um de vocês, porque ele sim conhece o seu problema. Ele sabe por que que você está aqui. Tenho certeza que muita gente não tem nada para pedir, mas com certeza tem muito para agradecer. A gente não tem o direito de escolher o destino, mas se nos veio, cabe a cada um de nós compreender a dor do outro. Não adianta eu dizer que o lado esquerdo não me pertence, o lado direito não me interessa. Se o lado esquerdo é meu irmão, o direito também é. A dor que está com ele poderia estar comigo, mas se não está, devo me compadecer da dor dele. Humildemente peço a Jesus que ele olhe por todas as pessoas que ficaram envolvidas
na festa de Nossa Senhora do Carmo. Foram muitas pessoas. Foram várias pastorais. O padre Alex foi incansável. Puxou para si toda a responsabilidade da festa de Nossa Senhora do Carmo. E ele está recém-chegado. E eu dizia a ele: padre, o senhor não é apenas padre da paróquia de Nossa Senhora do Carmo. O senhor é padre da cidade do Carmo. Portanto, é nosso dever atender ao chamado do padre. Porque quando ele chama em nome de Nossa Senhora do Carmo. Às vezes paro e ponho a pensar: por que, meu Deus? Por que o Senhor nos fez a sua imagem e semelhança? O Senhor nos deu os braços para trabalharmos, abraçarmos, mas às vezes esses mesmos braços maltratam tanto. O Senhor me deu os pés para caminhar, mas às vezes esses mesmos pés pisam e massacram. O Senhor me deu os olhos para somente vislumbrar a natureza e perceber o que está ao meu redor, mas há tanto olhar com tanta maldade. O Senhor me deu os ouvidos para ouvir e guardar, mas não para propagar. E às vezes a gente faz exatamente o contrário. E por fim, Pai, o Senhor deu a cada um de nós um coração para que pudesse amar, somente amar. Mas está tão pesado, tão carregado de ódio, rancor, sede de vingança, inveja, que não permite que o Senhor habite nele. Mãe, eu te peço, humildemente, interceda junto a Jesus, para que ele abra os nossos corações. A gente não quer ser ruim, minha mãe. Precisamos ser bons, mas precisamos da Senhora. Interceda junto a Jesus, que mude a vida de cada um de nós, que percebamos que Ele é o limite. Nós não somos nada. Estou aqui me sentindo pequeno diante da sua grandeza, mãe. Aí é que eu percebo o quanto eu sou fraco. E nesta noite, nesta maior demonstração de fé já vista, eu te peço humildemente, minha mãe, não nos abandone, nos dê a mão e nos leve até seu filho Jesus. Mãe de Deus, cheia de graça, Santo. Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva Nossa Senhora do Carmo! Eu queria que a gente... Eu estou tendo uma visão aqui da imagem assim magnífica, que vocês com certeza não estão vendo, porque ela está grata para mim. Mas deixa assim, né? Então, vamos estender as nossas mãos assim para Nossa Senhora. Quando... quando começou a ordem do Carmelo, aqueles eremitas, lá na terra de Jesus, é uma terra árida, uma terra que é difícil cultivar um jardim, mas eles cultivavam. Eu falava hoje que o nosso coração é um jardim, porque Deus habita no nosso coração. E se você está com o coração árido, eu te peço agora, peça, mãe, aumenta a minha fé, que venha a chuva na terra árida do teu coração, para aumentar a tua fé. Que venha agora aquela graça que você precisa mais na sua vida, por intercessão de nossa mãe, a Virgem do Carmo, nossa padroeira. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Viva Nossa Senhora do Carmo. Viva Nossa Senhora do Carmo. Viva Nossa Senhora do Carmo. Olha, nós vamos fazer aqui um agradecimento rápido, porque depois do show fica um pouco difícil. Nós vamos dizer para o show o Festival de Prêmios e a posteriori os fogos. Eu gostaria, em nome do padre Alex, agradecer a todas as pessoas que estiveram envolvidas na festa de Nossa Senhora do Carmo. Ele teve um grupo que o ajudou, pegou de frente, arregaçou a manga da camisa e foram incansáveis, todo mundo viu. Mas eu não sei o nome de todos eles. Como também os colaboradores, que foram muitos. Vocês ouviram aí os comerciais. As pessoas que doaram os bezerros, o leilão foi um sucesso. Graças a Deus. O mínimo que nós podemos fazer, o mínimo, é pedir a Nossa Senhora que ela cubra a todos com o seu manto sagrado. A todos. Tenho a certeza que cada trabalho que os senhores fizeram só veio a somar ao trabalho do padre Alex, que está aqui há apenas 2 meses, mas ele já fez a diferença. Eu disse a ele que a sementinha que ele plantou já nasceu e já deu frutos, e frutos bons. Mas, vejam bem, tanto eu quanto o padre, nós não somos ninguém se não tivermos o amparo, a proteção de Nossa Senhora do Carmo. Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva! Ainda está um pouquinho fraco, padre. Viva Nossa Senhora do Carmo! Que ela cubra a todos vocês de bênçãos, que esteja presente em cada lar, em cada família, seja ela devota ou não, mas que Nossa Senhora cubra a todos nós com seu manto sagrado. E que tenhamos realmente uma vida plena, para que possamos novamente louvar ao Senhor sempre que pudermos. E quando você acordar amanhã, lembre-se, você recebeu mais um milagre. Jesus permitiu que você amanhecesse. Agradeça a Ele por mais um dia. Não esqueça nunca disso. A cada dia é um milagre que se renova na sua vida. E quem planta a fé, colhe milagres.